legend of the phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Sorte do mundo para receber Moda e Música, quero voltar todas as temporadas e tomara que dê certo. A intenção é crescer cada vez mais e entrar no calendário de moda nacional. E graças a Deus foi um grande sucesso, foram semanas e meses de muito trabalho e 3 dias estagiantes de muitos desfiles. Conseguimos apresentar uma proposta super nova para o mercado regional. Acho que foi tudo muito satisfatório, super orgulhoso, super feliz. A gente acabou de terminar o desfile. Eu estou super feliz mesmo, de verdade. Palmas para todos nós.